modo Boa Viagem. Início da viagem registrada com sucesso.
Salve Polar, boa noite. Esse caminhão aqui é só bonito só por fora, mas pra andar é muito lento, tem motor.
está chegando ao seu destino.
caminhão descarregado e disponível para a próxima viagem. Fim da viagem, registrada com sucesso. Valeu pessoal, essa raça vai por aqui, tamo junto.